rotina assim. O que eu tô procurando fazer hoje, eu consegui uma rotininha que é malhar de manhã. O quê? É, eu faço esteira, corro. Aqui mesmo. Meia hora ali, é. Ah. E faço pilates. Meia hora. Meia hora de esteira, 40 minutos e uma hora de pilates. 3 vezes por semana. Esse é o que eu consigo fazer. Quando dá pra fazer o pilates 4 vezes por semana, isso de um mês pra cá, às vezes conseguindo, é uma delícia. Porque aí tem um dia que a gente faz só alongamento, umas coisas assim. Essa é a rotina. Eu sempre fiz musculação. É, depois da gravidez, depois do Benício, eu fiquei com muita preguiça de voltar à musculação. E a musculação, ela tem uma rotina meio... né? Tem que estar animada. Eu sempre fiz em casa, ginástica. Agora que eu mudei os aparelhos aqui, mas você vai ficar ali do lado, você vai ver. Antes eu tinha aparelhos de musculação. Então é uma coisa meio solitária pra mim, porque eu ficava ali, ao mesmo tempo que era utilizar o meu tempo, aumentando e sei lá o quê, e gravar, tava tudo lá. Só pegar um carro pra ir na academia, é ótimo. Mas eu comecei a enjoar, eu não consegui voltar à musculação, realmente não consegui. Ficava só fazendo aeróbico, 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 e aí voltamos à história da idade, chega uma hora que as coisas começam a cair, não dá pra ficar só no aeróbico. Aí um belo dia, a menina tava fazendo drenagem, a Carla, que tá vivendo muito tempo fazendo drenagem, foi já fazendo pilates em casa, na academia, mas é o net pilates, que você não tem aparelho nenhum, que é aquele na bola. Uma bola, a bola é incrível, todo mundo apaixonado na bola, hein? E umas matérias falando desse, fui ler na internet, achei legal. Contratei uma professora e comecei a fazer a bola, a tal da bola em casa. Ela me convenceu a comprar o aparelho. E aí mudou tudo, porque assim, a bola eu fazia uma vez por semana, duas, meio... O aparelho é isso, eu faço 4 vezes por semana, porque é muito gostoso mesmo, você alonga muito, você sai muito... É, faz um balé. Então aí gostei. E aí depois eu comecei a ver que virou febre, todo mundo tá fazendo pilates agora. Tá, você acha que tá feliz, ajuda? Acaba ajudando em tudo, tá de bem com a vida? Olha, tem semanas que eu tô achando que eu tô ótima, eu tô linda. Nessas semaninhas assim de TPM, como eu falei que eu tô agora, bem inchada e tal, não adianta. Você pode me colocar vestida de toda de ouro, uma tecla, você está espetacular, não acho. E aí vem a coisa da, né, dos hormônios, você fica se achando ó e tal. Normal, mas tem semana, a autoestima bacana ajuda muito, lógico que ajuda, entendeu? Você tá sempre se achando. É, o que eu acho assim, eu acho que tudo que é demais é ruim. Que é exagerado, não é bom mesmo. Em todos os sentidos, né? Você se achar, você tá sempre... Tem gente que olha no espelho e se acha magra, e não tá magra. Ou se olha no espelho e se acha giga e tá seca, mas... Então você tem que ter bom senso na vida. Eu exercito meu bom senso, assim. Tento, pelo menos. É, acho que a coisa que eu mais tenho preocupação é de envelhecer com bom senso, sabe? De não enlouquecer. De não querer fazer coisas mirabolantes, plásticas incríveis, entendeu? Coisas que... Virar outra pessoa. Virar outra pessoa.